É importante que o estado do Ceará, que sempre historicamente a classe trabalhadora, grande companheiro Eli Xavier, Cazezão, classe do estado do Ceará, a sua luta, seja os servidores públicos federais, sejam os trabalhadores do setor privado, sejam os estudantes, sejam os trabalhadores todos numa unidade só para derrotar esse governo. Aumenta o som, Fabrício! Romero, Fabrício! É um governo intercular! É um governo através de medicina! Para dizer não, não basta. Um presidente que dê a uma bandeira que não é a nacional, que é a bandeira americana, que diz amém ao governo Trump, que quer entregar todas as nossas estatais, todas as nossas riquezas para o mercado. Dizer que o cidadão está aqui somando juntamente com os demais segmentos civil organizada para dizer não ao desmonte. Viva a classe trabalhadora, porque a unidade a todos contra é nós trabalhadores. Obrigado. Oi, só. É isso aí, pessoal. Tá bonito o nosso ato. Vamos caminhando. Já chamando aqui a próxima inscrição: o Valdir do CIDPD. É isso? Valmir do CIDPD. É isso aí, população. Valdir, Valmir, pode vir. População brasileira, população aqui de Fortaleza. Esse é um ato das centrais sindicais, CUT, CTB, CSP com lutas, Intersindical, das Frentes Brasil Popular e Povo Sem Medo, em defesa da soberania do nosso país. Essa é a realidade que estamos vivendo com esse presidente que vem aí entregando e privatizando tudo que é possível no nosso país, entregando para o grande mercado e para o sistema capitalista. Estamos aqui agora com o representante dos Correios, essa categoria que está em luta justamente contra a privatização desse grande órgão representativo dos países. Um abraço. Bom dia a todos, os trabalhadores, representantes da nossa base de casa. Estou me dando aqui também os trabalhadores Correios, fazendo essa frente de resistência. Tentando também trabalhar com a sociedade, que é o projeto desse governo que está aí hoje comandando o nosso país. Infelizmente, a sociedade foi enganada, foi colocou, e o representante dessa categoria está aí totalmente empresarial. Se não está nem todo se preocupando com a sociedade. Companheira, estamos ao vivo, companheira. O que representa o ato de hoje aqui em Fortaleza? O ato de hoje representa a luta pela nossa soberania, a luta contra o retorno.
processo, contra os direitos, contra a retirada que está sendo feita da democracia. Também a luta contra a prisão política do companheiro Lula. Guimarães. Ei, Guimarães. Nós estamos aqui com o Guimarães. Vamos falar um pouquinho aqui. Nós estamos ao vivo. O Guimarães, deputado federal do Ceará. O ato de hoje é que simboliza para a sociedade. É um dia de mobilização importante. Nós estamos numa luta grande em Brasília para barrar a privatização desse governo. E essas mobilizações aqui hoje dão um tom do processo de mobilização que o país vai enfrentar nesse momento. Não as privatizações. Esse governo só quer saber de vender o nosso patrimônio e nós estamos nessa mobilização. Cheguei de Brasília e estou aqui me somando àqueles que têm coragem de lutar contra a venda do nosso patrimônio nacional. Não as privatizações e nós vamos barrar essas privatizações do governo Bolsonaro. Por isso nós estamos aqui na rua. Os Correios, o povo também está nessa viés. E a sociedade precisa entender que a privatização dos Correios nada mais é do que um encarecimento cada vez mais do serviço para a população. Nós temos vários exemplos de empresas privadas e hoje nós podemos dizer para a sociedade: pode olhar quanto é que você paga hoje na sua poesia, pode olhar como é que estão os custos das telecomunicações. Nós sabemos que esse modelo privatista só traz mesmo cada vez mais exploração e pouco recurso que a sociedade ainda tem. Então a sociedade precisa subir nesta luta. Nós temos os companheiros do CERP, da DataPrev, que é onde está o maior patrimônio de informação da nossa sociedade. E infelizmente, está também prestes a ser entregue à iniciativa privada. Nós temos a nossa presidência. Hoje, é preciso que a sociedade veja que o modelo colocado só vai trazer também mais uma prejuízo de novo para a população. A presidência que hoje está aí, nesse modelo que o governo diz que vai melhorar o nosso país, é a verdadeira mentira. Hoje já vemos direto na mídia propaganda dos grandes capitalistas de banco noticiando venda, projetos de previdência privada, já conscientizando a população a pegar os recursos dele e investir na iniciativa privada para a previdência. É um absurdo acabando com a nossa previdência privada para que a sociedade passe a pagar a nossa previdência pública, para que a sociedade passe a comprar a previdência privada. A nossa saúde, da mesma forma. A nossa educação, da mesma forma. Ou seja, a sociedade precisa acordar. Nós não vamos resolver o problema do nosso país entregando o patrimônio público, acabando com tudo que hoje a sociedade brasileira construiu ao longo do tempo. Então vamos unir, defender as empresas públicas, defender os Correios, defender toda a instância que garanta maior soberania da sociedade brasileira. No mais, vamos manter aqui firme, aí alerta e dispostos a discutir com a sociedade, orientar para que realmente a sociedade entenda o que é esse projeto de governo que está aí, de acabar com tudo que hoje nós temos em nosso país. Então, muito obrigado e a luta está firme, companheirada. Vamos juntos. Obrigado. Agradecemos aqui o companheiro dos Correios. Nós já estamos aqui a caminho para várias parlamentares aqui conosco. Nessa manhã, nós temos aqui a presença do companheiro deputado Guimarães, deputado federal, a Crise, o deputado estadual. E a gente, Renato Roseno, também já se encontra aqui conosco. E nós vamos concluir essa caminhada na Assembleia Legislativa. Nós vamos estar chamando aqui a companheira Thelma, que é a próxima inscrita, para representar a Fura Dados. É onde que fica? Aqui é melhor? Você, cidadão, que está passando aí na rua agora para o seu emprego, vocês que estão transitando a pé, você que está com carro, em nome da FENADADOS, a Federação de Tecnologia da Informação, a gente quer dizer que nós estamos aqui organizados, nós estamos aqui lutando pelo seu direito.
Nós estamos lutando contra a privatização do setor público. Nós estamos lutando contra a privatização do SEBRE e DataPrev. E nós estamos lutando pelo fortalecimento da soberania do Brasil. Nós queremos dizer que as empresas estatais de TI, SEBRE e DataPrev, têm o maior banco de dados do Brasil. O SEBRE na Previdência Social. A DataPrev na Previdência Social. O SEBRE em nossas arrecadações. Eu quero dizer para vocês que sim, esse é um dos mais grandes de hoje em dia. Nós estamos em Prazer, já te conheci, você não queria. Lula livre! Você vai se amargar, vendo o dia. E que sempre nas ruas, o Gastão Guimarães, vice-líder do partido da Câmara. Você queria viver o que você pensa. Fala, Bolsonaro! Vamos andar, vamos andar! Para Bolsonaro! Para Bolsonaro! Para Bolsonaro! Deputado, para Bolsonaro! Nunca para Bolsonaro! E agora para Bolsonaro! Até morrer! Para Bolsonaro! Eu entrei na luta, conquistei direitos. Anima, gente! Sou trabalhador. Para Bolsonaro! Para Bolsonaro! Trabalha 40 anos, tu é doido, louco e faz. Sou satanás. Eu entrei na luta. Para Bolsonaro! Thank you.
Ato de Fortaleza, em defesa da soberania do país e das empresas, contra as privatizações das empresas públicas do país. Vou pegar aqui o Carlos Augusto. Carlos, nós estamos ao vivo aqui, Carlos. Carlos, a importância do ato de hoje unindo a classe trabalhadora. Nós estamos nas ruas, somando um ato nacional e internacional. No mundo todo, a juventude está questionando os impactos dessa onda de ultradireita que está acabando com as reservas naturais e a soberania dos países. Isso ataca a juventude, ataca os mais velhos, ataca as pessoas que mais precisam. No Brasil, essa onda, organizada pelos poderes executivo, com o governo Bolsonaro, no legislativo, com o Davi Alcolumbre no Senado e com o Rodrigo Maia na Câmara, com o apoio da banca de negócios do Judiciário, está colocando as riquezas nacionais do petróleo, que financia a educação e a saúde, para a banca privada. E isso está acabando com a educação, está acabando com a aposentadoria, para manter o lucro de 6 pessoas. Os grandes rentistas da Ambev, o presidente do Santander e do Banco Safra, o Eduardo Saverin do Facebook, para depois dessas reformas estar rentabilizando os grandes bancos privados, que são os detentores da dívida nacional. Então, os grandes bancários somam com todas as forças para defender o patrimônio público. A quem interessa encarecer a alimentação do povo, privatizando o Banco do Brasil, diminuindo o acesso à moradia, privatizando a Caixa Econômica, dificultando o acesso ao financiamento da agricultura, ao Pronaf, ao desenvolvimento do Nordeste, do CADMB. É por isso que nós estamos somando contra a privatização das empresas públicas, dos Correios, da Petrobras, contra a privatização do Banco Nordeste, da Caixa Econômica do Banco do Brasil, para defender um país que seja para o povo, que escute o povo e respeite o povo. Nós vamos agora para a Assembleia para cobrar o posicionamento dos deputados, que eles têm que dar resposta. Foram eleitos pelo povo e a democracia não é só na eleição, é no dia a dia. Eles têm que dar resposta. Obrigado. Aí o Carlos, do Sindicato Bancário. Nós vamos ficar aqui. Daqui a pouco nós estamos voltando lá no início da Assembleia. Bom, companheiros e companheiras, é importante dizer que lá em Brasília, como os companheiros estavam dizendo aqui, a luta é lá e cá. Não terá sucesso lá se não tiver mobilização de ruas aqui em Fortaleza e em todas as partes do Brasil. Os partidos de oposição, nós estamos organizando toda uma mobilização nacional, com atos em várias capitais. Nós vamos ter um ato nacional em São Paulo, um ato no Rio, um ato em Recife. Estamos organizando atos em todas as capitais para barrar as privatizações do governo Bolsonaro. Também lá na Câmara Federal, nós estamos montando uma comissão externa para acompanhar. E há uma decisão da Câmara. Nós não aceitaremos a venda das nossas estatais, da Eletrobras, dos Correios, se não passar pelo Congresso Nacional. Nós não vamos aceitar a venda das estatais brasileiras, que elas que são responsáveis pelo crescimento da economia brasileira, pelos empregos, pela renda. Esse governo Bolsonaro, esse governo ilegítimo, que quer vender as nossas estatais a preço de banana. Lá no Senado Federal, eles querem aprovar a reforma da Previdência. E evidentemente que o povo nas ruas é que vai fazer com que a gente derrote esse governo entreguista, que entregou já a nossa soberania aos americanos, que envergonha o Brasil. Nós nunca tivemos um governo que envergonha tanto o Brasil como esse governo Bolsonaro. E é preciso, num momento como esse, nós nos mobilizarmos, nós gritarmos em bem alto, professor, é fora Bolsonaro, o Brasil não aguenta 4 anos de governo Bolsonaro.
E além disso, a nossa luta pela democracia, companheiros e companheiras, eu que represento aqui a bancada do PT na Câmara Federal, é por Lula livre, não tem democracia também se não tiver Lula livre, porque o Lula é o símbolo maior da luta e da resistência pela democracia, pela soberania e pelos direitos do povo. É por isso que nós estamos aqui solidariamente aos que estão nas ruas, aos que resistem a esse governo entreguista, esse governo Bolsonaro. Pela democracia, pelos direitos do povo e pela nossa soberania. E temos que preparar uma guerra geral para amarrar esse governo Bolsonaro com as suas privatizações. E é Lula livre! Lula livre! Valeu, companheiro Zé Guimarães, deputado federal. Lula livre!